muita força. Ah, não, aquela coxinha, ela puxa. Eita porra! Eita porra! Cadê a máquina? A moça tá parada ali, ó. Sei lá, ele voltar, velho. Nossa, ele é cada vez mais, tá devolvendo o carro. É perigoso até o quarto. Vai ser que eu levanto. Ai, meu Deus, vou acabar. Oh, meu Deus do céu, tá lá na reportagem. Você não tá filmando, vai colocar no site, Sam? Você no radar. Vixe, agora ele tá fudido, que tá indo pra casa da mulher. Puta que pariu. Ele dá ré, velho. Ele dá ré. Ele tá acelerando? Agora vai.